muitas graças podem vir daqueles que recitam o rosário, como ela prometeu. Se rezarem o terço todos os dias, terão a paz no mundo. E o meu imaculado coração será o vosso refúgio. Eu serei o vosso consolo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Os judeus lá nos esperam parados. Vamos deixar em um grau de feiras. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Thank you.
Thank you.
Thank you.